Diogo, vou dar uma palavrinha aqui para te explicar quem parou aqui. Este momento aqui é muito significativo porque a nossa ilustre moradora desta casa não se encontra em Santa Maria Madalena, se encontra em Niterói, mas ela no último dia 12 agora completou 100 anos de vida. A nossa querida madalenense Estela Santos Verbicário, uma mulher que é referência de exemplos de solidariedade, de amor para com o próximo, pois ela, como esposa do doutor Manuel Verbicário, o nosso inesquecível doutor Maneco, muitas das vezes largou o aconchego do seu lar e da sua família para acompanhar doutor Manuel Verbicário, prestando socorro a famílias nos mais longínquos grotões deste município. Então, esta homenagem da Sociedade Musical Euterpe Madalenense é muito justa em razão de Santa Maria Madalena guardar no coração esta querida cidadã chamada Estela Santos Verbicário. E dizer que este parabéns para a nossa querida centenária Dona Estela se estende também à nossa querida centenária Dona Almerinda de Souza Teixeira, mãe do nosso querido Geraldo Careca e de outros queridos madalenenses, que no dia 19 de junho completou 100 anos de vida. É outra figura que merece todo o carinho da população madalenense. E que esse parabéns também seja estendido à Dona Luísa Lopes Peixoto em Triunfo, que completou 100 anos de vida, à Dona Madalena Ribeiro, Maria Ribeiro, no Largo do Machado, completou 105 anos de vida, o seu Diógenes Vieites da Cunha, o nosso grande poeta, que completou em junho agora 104 anos de vida, a Dona Albertina Mansur Rene, que já completou 102 a caminho dos 103, e outras pessoas mais, como lembro agora, Dona Ceci Machado Lima, que agora, dia 18, completou 103 anos de vida.
Então são pessoas que eu tenho certeza que esse parabéns a Dona Estela se estende a todos esses madalenenses que mostram que a nossa água dá longevidade.